Estamos vivos na luta, sempre. Que prédio é esse? Nós estamos aqui no hotel, na Andradas, está fechado, não está cumprindo a sua função social. E a gente vai passar da função social esse prédio, ele vai ter vida sim. Moradia de novo. Moradia de novo. Moradia de novo, mais uma vez. Os seres negros vivem. Tem coisa nesse ônibus aqui aí na frente. Tem coisa no ônibus. Vai.